A hidroterapia, conhecida como fisioterapia aquática, ela é um recurso que utiliza os efeitos físicos, fisiológicos e também acaba tendo a imersão do corpo em piscinas aquecidas como recurso benéfico na reabilitação ou prevenção de alterações funcionais. Vem sendo usada desde a antiguidade para poder tratar aí as doenças ortopédicas, reumatológicas, neurológicas, respiratórias e até psicológicas. Olá, eu sou a Renata e seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Já chega aí deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal se não é inscrita e não se esqueça de compartilhar o vídeo nas suas redes sociais. Bom, atualmente a popularidade e o valor crescente aí da hidroterapia estão associadas aí por um aumento de pesquisas em muitos aspectos diferentes da água, como estudo da fisiologia dos exercícios aquáticos, entre outros. É um método terapêutico que faz uso da fisioterapia associada aos principais físicos aí da água. Ela é a união de terapia física, de exercícios aquáticos, com o objetivo da reabilitação de inúmeras patologias usadas aí como recursos, como relaxamento, alongamento, aquecimento, resistências e a força muscular. A fisioterapia aquática pode ser utilizada em quadros clínicos de pacientes com doenças reumáticas, possibilitando aí um tratamento alternativo para essas enfermidades. A maioria dos efeitos fisiológicos aí dessa imersão tem relação direta com os principais fundamentais aí da hidrodinâmica e da termodinâmica também. O ambiente contribui às atividades físicas, onde é útil explorar a física da água e também ajudar muito aí nos movimentos. Os principais benefícios estão abaixo do impacto da articulação e o relaxamento trazido pela essa água aquecida aí. O tratamento é realizado por meio de exercícios no ambiente aquático, com a temperatura variando de 31 a 37 graus. Na água, consegue-se iniciar movimentos que fora dela demora muito a ser obtido. Então, na imersão, obtém resultados mais rápido. A compreensão das propriedades físicas da água e das alterações fisiológicas do corpo nessa imersão, assim como a análise do movimento humano no meio líquido, tem ajudado e muito na fisioterapia aquática a utilizar a água nessa facilitação dos movimentos e na recuperação da disfunção. Os exercícios são associados com aqueles que são causados pelo calor da água. Então, o resultado dessa imersão é semelhante a adultos e crianças. Está relacionada à temperatura do corpo, à circulação e à intensidade desse exercício, com variações aí permitidas. Bom, a fisioterapia aquática tem sido indicada em utilizações aí onde os médicos e os fisioterapeutas acabam fazendo programas multidisciplinares de reabilitação, principalmente nessa área reumatológica. Com o ressurgimento dessa técnica aí, houve um desenvolvimento científico e o tratamento aquático permite muito uma ampla abordagem nessa atuação com pacientes nesse meio. Ela se destaca das demais especialidades de fisioterapia porque possui aí um poder de movimento e também por possibilitar maior lucidez ao paciente, uma vez que em tratamentos de disfunções reumatológicas muitas vezes é doloroso e entediante. Essa modalidade de fisioterapia é um recurso muito utilizado na reabilitação de pacientes devido às suas propriedades físicas e dos efeitos fisiológicos da água. É cada vez mais recomendado pelos médicos no mundo inteiro. Então, essa técnica oferece uma recuperação rápida e eficiente para inúmeras doenças dos músculos, tendões e dos ossos. A reabilitação aquática, ela favorece uma melhor qualidade de vida relacionada à nossa saúde, reduz sintomas de dor, de rigidez matinal, além de promover uma boa qualidade do sono aos pacientes portadores de artrite reumatoide. Além disso, promove sensação de relaxamento como benefício através das sessões de fisioterapia aquática e hidroterapia. E vai muito além do tratamento das doenças específicas, trazendo muitos benefícios físico e neurológico também. A artrite reumatoide, ela é uma patologia que ela atinge principalmente nossas articulações. E o recurso mais utilizado da hidroterapia é a piscina aquecida, já que ela fornece um meio sadio aí, menos arriscado para nossa reabilitação, porque reduz o desgaste e o impacto vindo dos exercícios no solo. Além de que essa atividade aquática, ela possui características motivadoras e prazerosas para a gente, proporcionando aí altos índices de satisfação. A temperatura indicada dessa hidroterapia nos idosos e crianças deve ser mais elevada devido à capacidade natural de perder o calor, né? Então, a artrite reumatoide, como ela é uma doença que apresenta rigidez articular, com consequência tensões e atrofia muscular, é importante trabalhar com uma temperatura mais elevada, como eu já havia dito, 37 graus, promovendo neste
graus aí, relaxamento muscular, que vai facilitar a mobilização articular, evitando a perda de amplitude dos movimentos, né? Além do relaxamento, a redução do impacto articular, a água, quando ela é quente, também tem o objetivo de promover analgesia, que é uma vez que a artrite reumatoide causa inflamação articular, causa muitas dores. Então, o tratamento nessa água quente facilita a realização de diversas técnicas que podem ser utilizadas no solo, em que na piscina se torna mais fácil de realizar e somam seus efeitos benéficos, como promovido pelas propriedades físicas da água. Alguns objetivos da hidroterapia ela deseja alcançar nos pacientes com artrite é o alívio da dor e do espasmo muscular, da manutenção ou restauração da força muscular também. Acaba ajudando bastante. Ela pode proporcionar grandes benefícios através de um programa de exercícios e quase todas as pessoas que desejam participar. Dentre estão as citadas aí, que promovem a melhora significativa da nossa funcionalidade e também da nossa qualidade de vida. Bom, muitos estudos já foram feitos com o objetivo de avaliar esse tratamento nos pacientes clínicos de artrite reumatoide e trouxeram muitos benefícios. Para as doenças reumáticas, as vantagens da hidroterapia, ela ocorre devido ao calor, como eu já falei, que vai diminuir a dor e o espasmo muscular e também trazer um alívio nos estresses das articulações, tá bom? Bom, espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Você já ouviu falar na hidroterapia? Já fez alguma vez? Vamos compartilhar informações aqui. Se não é inscrito aqui, te convido para se inscrever, seguir nossas redes sociais que tá aqui embaixo. Não se esqueça de compartilhar o vídeo aí nas suas redes sociais. A gente se vê no próximo Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau, gente.